Dessa vez está estreando à frente da madeira da mangueira. É uma responsabilidade. É uma responsabilidade muito grande, porque a mangueira, como vocês sabem, é uma escola muito tradicional. E ela não abre as portas para modelos e outras coisas, ela abre as portas para toda a comunidade e que tem um samba no pé para representar muito bem a sua escola. Obrigado, Fátima. Daqui a pouquinho a gente vai ver então, olha, já estamos começando a ver a Patrícia, frente da bateria.